Eu vou usar meu tempo para tentar explicar um pouquinho isso. Primeiro, parece, Sérgio, que lá, quando a Feira do Rolo estava numa praça, além de trazer todo o transtorno para a comunidade, para as pessoas que moram em frente, houve uma ação da promotoria pedindo que não ficasse em cima da praça. Ponto. A Secretaria de Obras, junto com a Elisângela, Adriana e Elisângela, e eu participei disso, tentamos encontrar um local que pudesse atendê-los, mas de uma forma ordeira. Encontramos lá na Praça Fraternidade, lá está lá perto, né? É uma rua que não afeta ninguém, perto de uma praça. Solidariedade, a rua? Solidariedade. E aí começou a exigir um cadastro de quem quer expor e quer vender. Até para que saiba quem está indo à feira, quem está levando qualquer tipo de coisa para vender. Ninguém tá querendo que as pessoas de bem não vendam e não façam o seu comércio. O que nós precisamos ter é ordem, disciplina. Porque ali na Feira do Rolo, em cima da praça, chegava quem queria, colocava uma barraquinha, podia ser produto furtado ou não, e estava vendendo. E não tinha organização. Não sabia nem quem estava expondo em cima da praça. Hoje não. Hoje a pessoa tem que ter um cadastro dentro da prefeitura, antecedente criminal. Tem que ter todo um histórico para poder vender. Nem que for vender torneira velha, mas ele tem que estar cadastrado. Então é organização, padre Sérgio. Quando o poder público não age, fala que ele é omisso. Quando ele age, critica e vai para Santa Bárbara. Não dá para entender onde o senhor quis chegar para falar isso. Nós tínhamos uma ordem da promotoria para que fizesse isso. Nós tivemos cadastro das pessoas que estão vendendo. Um lugar que não afeta nenhum morador, que antes ficava todo mundo na frente das pessoas que moravam ali perto. Realmente eu não entendo. Então aqui eu vou na linha contrária ao senhor. Eu vou parabenizar o prefeito Omar, parabenizar o Adriano e a Elisângela pela organização, pela disciplina, pela ordem. Até porque alguém quer trabalhar ou vender o seu produto lá, cadastre-se. Ninguém está proibindo ninguém. Agora, quando a pessoa não quer se cadastrar ou tem problema, infelizmente, parece certo, não deve ter o apoio do poder público.